E aí galera, beleza? Bom, seguinte, ó. Vamos lembrar um pouco esse lance dos pés aí, né? Voltar a estudar um pouco os pés, é legal. Vale a pena você estudar. Então, o seguinte, eu gravei 3 aulas colocando exatamente alguns rudimentos nos pés. Exatamente como você vai ver aí na maioria dos lugares. Então, o primeiro é o seguinte: é o tempo e o contratempo. Então, vamos imaginar. 4 semicolcheias dentro de um tempo, né? Então você vai fazer um pedal, você vai fazer um pedal direto. Tu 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 pá, tu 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 pá. O que você vai fazer é, no tempo seguinte, você vai ficar só no tempo. E no outro tempo, você vai ficar só no contra. Então, ó, você vai ficar mais ou menos assim, ó. Tu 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 pá, tu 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 tum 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 tum. Tu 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 pá, tu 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 cã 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 cã. É onde exatamente o seu pé esquerdo ficaria. E depois exatamente onde o seu pé direito ficaria no mesmo movimento. É como se você tirasse o direito e depois tirasse o esquerdo. Certo? Então dá uma olhada mais devagarinho, vê aí como é que fica. Bom, então é o seguinte, devagar isso aí não tem remédio, meu. Vamos estudar, ver aí como é que fica mais rápido e é só aplicar, porque você vai ter, cara, muitas ideias conseguindo dominar o pé nesses tempinhos e contratempos, beleza? Então, valeu galera, até a semana que vem, um abraço!